Bom dia, hoje é segunda-feira, dia 28 de setembro de 2020, maternalzinho. Como é que vocês estão? Mais um começo de semana, mais uma semana chegando. Como vocês passaram sábado, domingo, final de semana? Ficaram bem, ficaram em casa, se alimentaram direitinho, fizeram todas as atividades, porque o meu final de semana e da ProEles foi bem. A ProAline foi para a igreja, como todo domingo vai agradecer a Deus. E assim a ProEles ficou em casa junto com a família dela. E nossa aulinha de hoje é aula de linguagem. É aula de linguagem, onde vamos o quê? Onde vamos revisar mais uma vez as vogais. Vamos revisar as vogais nesta manhã, assim de segunda-feira. Vamos revisar as vogais maiúsculas e as vogais minúsculas nesta manhã, assim de segunda-feira. Mas antes de começar nossa aula, antes de tudo, vamos agradecer ao nosso Deus por mais um dia de vida. Vamos agradecer ao nosso Papai do Céu, porque deitamos e acordamos porque o Senhor nos sustentou. Deus tem guardado nossa família, Deus tem guardado nossa parentela, Deus tem cuidado das crianças, papai, as mamães, do Colégio Objetivo Ramílias Pro. Deus tem cuidado, tem guardado e cuidado de todo mundo. Então, nesta manhã de segunda-feira é manhã de agradecimento. Vamos agradecer ao nosso Deus por tudo que Ele tem feito e vai fazer mais nas nossas vidas. Senhor, meu Deus e eterno Pai, Pai, só queremos te agradecer, ó Pai, por essa semana, Pai, de maravilhas e de vitórias, por tudo que o Senhor tem feito nas nossas vidas, que o Senhor ainda irá fazer. Pai, queremos te agradecer porque deitamos e acordamos porque o Senhor nos sustentou. Pai, obrigados pelos livramentos, meu Pai, visíveis e invisíveis que o Senhor tem nos dado, tem dado à nossa família. O Senhor tem cuidado da gente, o Senhor tem cuidado da gente, Deus. O Senhor tem cuidado da nossa família, dos nossos amigos, tem cuidado, Pai, dos pais, da mamãe, dos professores, de todos do Colégio Objetivo Ramírez. Pai, só queremos te agradecer nesta manhã, assim de segunda-feira, só queremos te agradecer, então de agradecimento. Te agradeço, meu Senhor, te agradeço, meu Senhor. É manhã de gratidão, Senhor, é manhã de agradecimento por uma semana que eu sei que o Senhor vai nos dar de paz, de amor, de união, de concórdia, que venha, o Senhor venha colocar no nosso coração, Deus, mais e mais amor por nossos irmãos e amor ao nosso próximo. Então, amanhã é de agradecimento. Te agradeço, meu Senhor. Só agradecimento. Te agradeço, meu Senhor. Te agradeço, meu Senhor. Então, é semana de agradecimento. E nossa aulinha de hoje é aula de linguagem, onde vamos revisar as letras móveis, as vogais, né? Vamos revisar as vogais A, E, I. Aqui temos o que? As vogais maiúsculas. A, E, I. A, E, I. A, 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 A. Vogal A maiúsculo. E, E. É. As vogais E maiúsculas. O I. As vogais maiúsculas. Vamos para aqui agora. O I. O. O. Então, ok, estamos revisando as vogais nesta manhã, assim de segunda-feira. As vogais maiúsculas A, E, I, O, U. Aqui vamos revisar mais uma vez. Aqui as vogais maiúsculas A. E, I, O,
As vogais maiúsculas. A, E, I, O, U. A, E, I, O, U. Vamos revisar aqui também. A, E, I, O, U. A, E, I, O, U. As vogais. Vamos ver os encontros de vogais. Ai, eu, ui, ai, ui, ei, ao, oi, eu, oi, ao, ei, ui, ia. E a Proline agora vai fazer aqui para vocês relembrarem que todo mundo já sabe as vogais. Vamos só relembrar. Vamos relembrar. A, E, I, O, U. A, E, I, O, U. A, E, I, O, U. Vamos só relembrar aqui. A, E, I, O, U. A, E, I, O, U. A, E, I, O, U. E aqui desse lado vamos fazer aqui, ó. Tracinho, desce, tracinho, tracinho no meio, amiguinha A. E a bolinha puxa a perninha. Aqui as amiguinhas A, ó. Tracinho, desce, tracinho, tracinho no meio. A bolinha e puxa a perninha, amiguinha A. Amiguinha E. Tracinho, tracinho em cima, tracinho no meio e tracinho embaixo. E amiguinha é minúscula, um caracolzinho. Aqui, amiguinha é um caracolzinho, amiguinha é maiúscula. Tracinho, tracinho embaixo, tracinho no meio, tracinho em cima. Tracinho, tracinho embaixo, no meio. Agora vamos o quê para amiguinha aí? Tracinho. E aqui, ó, tracinho. Desce tracinho, um pinguinho no meio. Aqui, ó. Um tracinho, o I maiúsculo. E aqui, tracinho, tracinho e um pinguinho, ó. Tracinho, tracinho e um pinguinho. Amiguinha, ó. A bolinha, o maiúsculo, o minúsculo, a bolinha e a voltinha. Aqui, ó. Amiguinha, ó. Uma bolinha e amiguinha O aqui, uma bolinha e uma voltinha. O, uma bolinha, amiguinha O e uma voltinha. Vamos, amiguinha U, amiguinha U, amiguinha U, sobe e desce, amiguinha U. Aqui, amiguinha U, tracinho e sobe, tracinho. Aqui faz um tracinho, vira e sobe. Tracinho, vira e sobe. Aqui, tracinho. Desce, sobe e desce. Amiguinha, vamos ver. A, E, I, O, U. As vogais. A, E, I, O, U. As vogais. A, E, I, O, U. A de amor, E de escola. I de índio, O de oca, U de urso. A de amor, E de escola, I de índio, O de ovo, U de urso. As vogais minúsculas. Agora maiúscula. A de Alagoinhas é o nome de cidade. A da Proline. A de Alagoinhas. A de quê? A da Proline. É. É maiúsculo, é de esplanada, é de quem? É de Edu, é de Esté, amiguinha Emma, e de quê? I de Irecê, I da Proíris, e de Isis também, I da Proíris, e I de Isis, ó também, ó Lindina, e ó de Otávio,
Olindina e O de Otávio. U de quê? U de Ubaitaba, que é uma cidade próxima a Sergipe, em Aracaju. U de Urânia, U de Ulisses. Então, o que estudamos nessa manhã gloriosa de segunda-feira, revisando as vogais A, E, I, O, U. A, E, I, O, U. A, E, I, O. Que vocês vão ter assim uma excelente segunda-feira, uma manhã, uma tarde, uma noite assim gloriosa, abençoada por Deus. Faça as atividades direitinho, continue em casa. Um beijão para vocês, um grande abraço, um cheirinho, meus amores, meus pequerruchos, meus anjinhos, nossos amores, nossos anjinhos. Amamos muito vocês e retornamos assim na terça-feira com a nossa próxima aulinha.